Eu vejo a drag mais como uma afronta, digamos assim. Meu nome é Rodrigo, a minha personagem é Magenta Cianureto. Meu nome é Guilherme Cristino, o nome da minha drag é Isabelle Popovic. O nome da minha drag é Magenta. Ele surgiu porque eu sempre gostei de filmes musicais e um dos primeiros musicais que eu assisti e eu gostei foi Rocky Horror Picture Show. Tem uma personagem que se chama Magenta. E eu acho que tem a ver também com a minha área com a minha profissão, que eu sou formado em design, né? Então tem a ver com a cor também, Magenta. Eu comecei a pesquisar sobre maquiagem, acho que há uns 8 anos atrás, mais ou menos. E eu não tinha muitos recursos, digamos assim, de maquiagem, nem onde pesquisar. Aí, com o passar do tempo, fui descobrindo no YouTube alguns vídeos e fui me interessando. E acabei. Eu treinava muito em casa. Aí, mais ou menos uns 2 anos atrás, eu comecei a praticar maquiagem drag mesmo. E aí eu comecei a sair montado numa festa que teve aqui na cidade, na época. E desde então eu venho saindo sempre com essa personagem. Surgiu pelo simples fato em que eu olhava muito coisas antigas. Por exemplo, a lei da abolição do Brasil, quem fez foi Isabel. E aí eu coloquei quando eu comecei como transformista Isabel, e eu era da escola de samba, minha drag surgiu do samba. Coloquei o Belly pelo simples fato de ser bela. Aí gostei, continuei Isabelle. Popovic por causa do bumbum já avantajado. O Vic por causa de voo, longe, saltos, tudo mais. Então, no começo, a minha inspiração foi mais filmes dos anos 80 de horror e trash, digamos assim. E com o passar do tempo, a gente vai se inspirando em outras coisas. Olha, acho que eu não tenho muita inspiração, não, até porque drag queen negra é muito difícil de encontrar. Mas uma das que eu gosto, assim, de me inspirar e dizer que alguma coisa é delas, que são duas, né? É tipo, nas minhas ações e o jeito que eu me visto. Características é mais tipo Ludmilla e Beyoncé, sabe? Relação com o público. Tem muita gente que acaba conhecendo a gente e adicionando e seguindo, e a gente não conhece a pessoa. Então é uma sensação bem legal, assim, porque eu faço drag pela arte. A minha motivação é pela arte, porque eu gosto sempre gostei de arte, de pintura e tal. Então, quando mais pessoas vão conhecendo a minha drag, pra mim é legal porque é como se as pessoas entendessem a mensagem que eu quero passar. Eu tinha muito medo, sabe, das pessoas não gostarem da minha drag, até por eu estar fora dos padrões. Mas as pessoas, com o tempo, elas vão entendendo que não é só aquela pessoa que é magra, que é bonita. Não é só aquela pessoa que, sei lá, loira do olho azul, digamos, que merece reconhecimento. Todo mundo merece ser reconhecido pelo que faz. Meu público é tipo, todo mundo gosta e quando chega na hora tem aquele tipo, ai, fica comigo, ou deixa, ou, por exemplo, nem pergunta, já vai passando a mão, tu nem vê quem é que tu vai beijar, a pessoa já te abraça, já te beija. Isso são vários tipos de assédio que eu já sofri. Sabe? Meu público é bem legal, porque eu gosto de povão, né? Eu acho que, tipo, escola de samba, tudo já é meio povão, já puxa mais
a parte humilde. A dificuldade, na verdade, são os recursos, que aqui na, no, na região é muito difícil de conseguir tudo. E tudo é muito mais caro do que na capital, por exemplo. Então a gente sofre bastante com a falta de recursos. Maquiagem. É muito difícil encontrar maquiagem para drag negra. Perucas, realmente, não existe em Santa Maria. A maioria das perucas que eu tenho e faço é porque eu faço, eu compro as fibras e vou fazendo. E acho que maquiagem também, assim, é meio complicado. É engraçado que no meio drag existe um padrão, assim como em toda a sociedade, existe um padrão. E a drag que é mais aceita, digamos assim, é aquela que é magra, alta, loira, de preferência. E as pessoas acabam dando mais valor a essas pessoas. Eu vejo que hoje em dia tá mudando isso. De tudo que eu tenho contra mim, digamos assim, dos padrões, as pessoas ainda dão valor ao que eu faço como drag queen. Muito antigamente existia essa função, porque ele é preto, é negro, né, é gordo, é pobre, e ainda falavam assim, e por além disso, é viado. Existe muita gente assim ainda, mas hoje diminuiu bastante. Eu acho que o padrão de beleza não é tudo, gente, não é tudo. Eu sou uma drag negra. Eu faço o que eu posso no meu rosto, porque hoje em dia é difícil encontrar uma maquiagem para uma negra. É difícil. Na maioria das vezes, eu não tenho traços negros na minha drag, pelo simples fato em que eu afino o nariz. Não é isso. As coisas não podem acontecer de um jeito em geral. Mas se tu tiver um foco em mostrar que tu é gordo e tu é negro, tu pode fazer as coisas e tu vai mostrar pro mundo que tu pode fazer aquilo, tu vai muito longe. Eu acho que hoje em dia a drag cada vez mais ela tem que ser um ser político. Ela tem que se envolver nas questões, sobretudo LGBT. Eu vejo a drag mais como uma afronta, digamos assim. Porque é engraçado tu pensar que um homem tá se vestindo de mulher e ele tá, digamos que, coexistindo com o resto da sociedade, sabe? Então é muito legal quando a gente consegue entrar na, digamos que, no meio hétero, ou o que não é LGBT. Porque as pessoas veem que a gente não vai ficar quieto. A gente vai continuar lutando pelos nossos direitos. Porque todo mundo gosta daquele gay que é discreto. Que ele é o sigiloso, digamos assim. E quando a pessoa vê aquela drag, ela chama atenção. E os gays afeminados também. A gente tá lutando contra esse medo, digamos assim, que as pessoas têm dos LGBTs. Na mídia local, o único momento que a gente vê alguma notícia sobre algum LGBT ou é quando alguém morre, é espancado por homofobia ou transfobia ou lesbofobia ou na parada livre, quando aparece a parada livre na TV, eles levam mais pro caráter de festa, e a parada não serve só pra festa, ela serve pra gente se educar também. Um momento que pra mim foi bem, bem impactante, digamos assim, que eu me senti aceito como LGBT, foi que depois que eu contei pra minha mãe, a gente se afastou, que eu era gay, a gente se afastou bastante. E um dia, eu nunca mais toquei no assunto com ela e a gente esqueceu o assunto. E um dia eu tava namorando na época e eu briguei com esse meu ex-namorado. E eu cheguei em casa chorando e ela queria saber o porquê e eu não conseguia falar pra ela. E daí quando eu falei pra ela que aquela pessoa que era meu amigo até então, era meu namorado, ela disse, eu já sabia, eu te aceito como tu é. Então, pra mim, foi bem, bem legal, assim, ser aceito. Foi, acho que no meu aniversário de 18 anos, foi a primeira vez que eu coloquei um salto alto na minha vida.
Foi um dia mais especial pra mim, porque minha mãe estava comigo e disse assim, meu filho, eu já sei de tudo, a gente pode conversar? Podemos? Aí foi aí que eu me abri pra mãe e eu disse, tá vendo isso aqui? Eu gosto de usar. Bom, eu sorri tanto, eu chorei tanto e abracei minha mãe tanto, que até hoje é um dia muito especial pra mim. Eu acho que a pessoa que ela quer ser drag queen, ela tem que ir e ela tem que fazer. Como arte mesmo, porque drag queen pra mim é arte. Eu faço drag pra expressar esse meu lado artístico. Então, se a pessoa sente que ela tem vontade, ela tem que se montar, porque é uma experiência única. Só se montando pra saber o quão legal é. E o quão gratificante é no final do dia. Tudo que a gente passa, dor no pé, dor na cabeça por causa da peruca, as unhas, tudo no final vale quando a gente vê aquela pessoa feliz em nos ver, em ver a nossa arte.